Thanks off. Runway 25. Que boa! Eu atirei em alguém, eu só não sei quem. Boa! Maravilha! É, isso aí que vai lá pra frente. Boa! Chegou muito aí, ó. Tô feito. Vai. Tá brincando. Flash, mano. Mas enfim, né? Minha mãe mandou esse. Puxa G, puxa G, pega o feito. G, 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 G. Aê, Bonita comprou um J10. Foi bonito demais, cara. Tem mais um, tem mais um, tem mais um, tem mais um. Agora ele é. Ui! Ah, boa! Acertei? Pegou? Papai, snipado. Vou ter que pegar um Ranger, esquiar lá e pegar o Triple A. Acertei uma, dois pra direita. E sim, papai, já testou ou não? Não, normalmente sempre armado. Cube lá. Peraí que eu também tô levando um aqui, ó. Mais um que se fudeu. Cara, acho que é o quinto que a gente derruba já. Ai, mete bala. Beleza? Beleza. Olha que legal o... Caramba! Eu tô certo. Olha lá, lá. Velocidade, isso, velocidade, isso. Agora velocidade. Tu gira. Gira de asa, gira de asa, gira de asa! Caramba! Flash. Pegando fogo. Eu vou mais um ataque nos bombers, tá? Da puta, tirou de frente comigo. Check 6, aí, só pra dar aquela olhada. Encontrei uma. Uma IR, uma 100R. Eu não, gente. Foca, foca, vem, alguma coisa. Machucou? Não, Eu tava com capacete, né? E, ó, as caras caem da sua seis de vocês! Pera aí, esse amigo é inimigo! Grande pra direita, grande pra direita! É inimigo? Me acertou! Tá voando, subindo na minha vez, cara! Galera, tem alguém tomando tiro aí! Sou eu, É o Fluff também! Matou o Romagnolo, matou o piloto! Matou o Romagnolo!